natureza humana. Não posso parar. A floresta precisa de mim. Yeah.
pronta a cada passo. Lutarei por cada pedra, por cada folha de réu. Para trás! Meus galhos já alcançaram o centro. Agora eles buscam o pescoço mais próximo. Cuidado com as bases. Uma sombra caiu, assim como a humanidade. Rápido, atrás de mim. Eu coloquei aquela noite. Já tive paz, é melhor ter um propósito.
Foram humanos. Agora são só um empecilho. Não consigo, paz. Vocês fizeram, mortais? O que foi que eu fiz? Nem chegou a arranhar o tronco. Oh.
da vontade da natureza. Até o fim! Sombra cada movimento meu, mas continuo resistindo. Paciente como uma árvore. Mais uma vez. Caso eu
todo mundo comigo. Afronta a cada passo. Os pequenos brotos sob meus pés. Lutarei por cada pedra, por cada folha de relva. Eu daria um fim a este fogo, mas ele sempre retorna. Alcançaram o céu. Agora eles buscam o pescoço mais próximo. O inimigo foi eliminado.
uma sombra caiu, assim como a outra. Maokai vs Galio. Putz, foi um jogaço da hora isso aí. Muito bom. Dois grandes tanques do LoL em confronto. Na verdade, dois não, né? 5 contra 5. 5 Galio contra 5 Maokai. Maokai é muito stun, cara. Ele dá muito dano. Ganha de... de primeira, muito bom. Deixa eu ver minha nota. Fiquei travando algumas vezes. É, recebi duas honras porque foi eu que escolhi o Maokai. Ele é muito bom. Muito alto mesmo. Muito, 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 muito bom. Tirei A. É, qual nível que eu tô? Eu subi um nível, eu acho que eu tô no nível 3. Novo nível? Eu acho que eu fui pro nível 3 com o Maokai. Vou lá ver agora, vamos ver. Fechei 6/2/19, o maior suporte foi eu. Embora teve alguns bem próximos, mas teve uns caras que matou bem mais. Aquela hora ali no top, eles deveriam ter me ajudado. É, tava sem vida, mas a minha primeira morte, vocês devem ter visto aí. É, eles estavam sem vida, tava sem mana, mas Maokai segura muito, cara. Segura muito a line. Segura muito. Pensa que não, mas segura. E se tivesse os três lá me ajudando, a gente tinha matado aqueles outros três, né? Tinha dois, depois apareceu mais um. Dava pra ter matado. Mas tinha solado os outros dois. Mas eles me deixaram sozinho, ficou... um contra três, aí foi desvantagem. Vamos ver se... eu acho que eu tô... Cadê? Todos os campeões, somente os habilitados. Eu acho que eu fui pro nível 3 com ele. Ou 2. Não, 2 não é. Cadê ele? Ele tem que estar por aqui. Ele aqui, ó. Nível 3, falei? Era nível 2 com ele, fui pro nível 3. Eu essa eu ganhei... ganhei com ele logo no comecinho da temporada, eu já tirei essa. Acho que na verdade foi o primeiro campeão que tirei essa. Foi mal, cara. Muito OP. Eu vou ficando por aqui. Um abraço, um beijo, até a próxima. Tchau, tchau. Se você não for inscrito, se inscreva, habilite o sininho para receber todas as minhas publicações. Tchau!